Ô, de casa! Ô, de casa, tá precisamos bem. De ajuda, de casa. Tá bem. Tá bom, então. Ai, eu sou casa sinistra. Deve ser de bota alguma coisa, deixa eu pôr. Deve ser de alguns fazendeiros. Vou procurar comida pra vocês. Aí tô com medo, sério, agora. Tá, tu vê alguma coisa errada ali dentro. Aonde? Tá, se um boné. Pelo menos eu preciso comprar na feira amanhã. Ai, tu...